Preparar
Ah, graças aos deuses que você veio. O que houve? Cadê o resto da tripulação? Piratas! Mataram a maioria, mas capturaram o meu irmão. Por favor, você tem que ajudar. Não vou arriscar meu pescoço pelo irmão de um marinheiro. A não ser que tenha dracmas na história. Eu sou marinheiro, sou carpinteiro. Igual meu irmão. Nosso pai nos ensinou. Interessante. Meu navio precisa de um carpinteiro. Eu já construí navios, já consertei cascos com buracos do tamanho do punho de Poseidon. Por favor, salve meu irmão e eu me junto a você. Temos um acordo. Onde podemos achar esses piratas? Há uma ilha a oeste da Beócia e ao sul do Monte Helicon. Eu soube que eles vêm de lá. Sabe de mais alguma coisa que pode ser útil? Eu não sei. Foi tudo muito rápido. Por causa da guerra, tem mais piratas do que carrapatos numa porca. Mas o refúgio deles não deve estar longe. Vamos achar esses piratas e resgatar seu irmão. Não é deste mundo. Mas que Hades foi isso? Não parece que eu conseguirei abrir essa porta agora. Talvez uma outra hora.
Não somos o... Venha, ó ilustre. Piratas levaram o irmão dele. Se o resgatarmos, ele vem conosco. Então vamos caçar os piratas! Rosa as costas, homens! Remem como se os cérebros estivessem em nosso encalço!
menos velocidade! Estão liberados até que o comandante retorne! Preciso cuidar onde eu piso por aqui. Seu irmão me enviou. Aquele idiota. Sempre mandando alguém fazer o trabalho sujo. É muito feio. Você vai se recuperar. Você é gentil. Não sabe mentir, mas é. Que recado devo passar para seu irmão? Diga para aquele idiota que eu... Você achou meu irmão? Onde ele está? Ele não sobreviveu. Desculpe. Não, não, não! Deuses malditos! Não tinha nenhum deus naquele navio, só piratas. Eu implorei para ele vir nessa viagem. Ele odiava o mar. Eu esqueço da dor mais fácil com uma lança na mão. Temos um martelo para a sua, se cumprir o prometido. É claro. Não sobrou nada para mim aqui. Aumentem a velocidade! Espero que não vejam que eu estou aqui.
Eles não farão perguntas. Melhor eu ficar fora de vista. Está precisando de algo? Me lembra das histórias da Mater sobre Kirai e as guerras. Bem-vinda, amiga. Meu nome é Sargon, curador de antiguidades míticas e extraordinárias. Tenho tudo o que seu coração pode desejar e mais. Por um preço, é claro. Nunca vi um comerciante tão orgulhoso de suas mercadorias. Elas devem ser incríveis. São os melhores de todo o mundo grego. Isso eu garanto. Ou que Zeus me puna agora. Sempre me disponho a gastar algumas dracmas, se o preço for justo. Não tenho interesse em dracmas. A única moeda que aceito é o oricalco. Nunca ouvi falar disso. Poucos ouviram, felizmente. É um metal precioso de um tempo muito anterior ao nosso. Ele tem propriedades que Sargon considera atraentes. O que exatamente você vende? Muitas coisas, amiga, muitas coisas. Tenho armas, armaduras, vestimentas modernas e acessórios para você, seus amigos e até mesmo seu navio. Que tipo de comerciante não aceita dracmas? O tipo que se interessa por formas de pagamento mais raras e valiosas. Diga-me onde encontrar oricalco.
Você pode encontrá-lo em todo o mundo grego se souber onde procurar. E pode consultar trabalhos especiais no quadro de mensagens. Sargon não é o único que lida com o Oricalco. Certo. Vejamos o que você tem a oferecer. Esta área estará aqui. Como foi em Megaris? O lobo está morto. Excelente. A quantia total, como prometido. Achou que eu fosse barganhar? Ora, vamos, Cassandra. Não é todo dia que mando alguém matar o próprio pai? Mas ele não era seu pai de verdade, era? Por que você me mandou matar Nicolaus? Porque eu sabia que conseguiria. Ah, porque ele era brilhante. Teria tomado Atenas em um mês, dois no máximo. E Stentor não tem a genialidade do lobo. Você queria salvar Atenas? Não há lucro em guerras rápidas. Eu sei, é muito o que digerir de uma vez só. Venha. Diga-me, Mistius, você descobriu algo de útil em suas negociações com o lobo? Ele mencionou o meu pai verdadeiro, que talvez esteja vivo. Não por muito tempo, se o plano se cumprir. O que quer dizer? Que você me trará a cabeça dele, é claro. Você enlouqueceu de vez? Você matou o homem que a criou por dracmas. Eu apenas presumi que desejasse a morte de sua família tanto quanto eu. Malaca! Acha que pode brincar comigo? Arranco sua língua fora! Que decepcionante. Aqui você não tá! Elpenor deu no pé feito covarde. Melhor eu investigar a casa dele. Uma carta para Elpenor. Ah, Phoebe. Você o trouxe até mim.
Elpenor está atrás de uma mulher. Quem ele quer nas mãos imundas dele agora? Um manifesto de um navio. Elpenor vende armas tanto para Atenas como para Esparta. Ele não quer que essa guerra acabe. Já conheci pessoas bem traiçoeiras. Nenhuma se compara a Elpenor. Eu vou revirar e olhar cada pedra, em cada sombra, até eu achar e matar essa cobra peçonhenta. O seu problema? Com o que eu não tenho alguma porra de encrenca. Tenho o oráculo, depois o mar. E não quero nem começar sobre a tripulação. Você está lidando com a oráculo? Aqui é bem longe de Delfos. Eu lidava. E o que faço ou fazia não é da porra da sua conta. Não estou atrás de mercenários. Se preciso de algo, é dos deuses. Se você quiser algo bem feito, precisa fazer você mesmo. Você tem razão. O melhor é não depender de Deus nenhum. E quem é você? Capitã Gellon, do Dente de Tubarão. Dente de Tubarão é o barco? Por acaso tem o cara de um pescador? É um navio, não um barco. Foi só uma pergunta. Eu vim pra ajudar. Ah, não é culpa sua. Depois de resolver tudo com o oráculo, vim encontrar o meu navio. Isso já faz um dia e não estou vendo nem sinal deles. Você queria conselhos da oráculo? Dela? Não, porra. O ar da minha bunda daria conselhos melhores. E por que a procurou? Fizemos um acordo. Acho que não faz mal te contar. Ela me diz de onde os peregrinos estão vindo. Então eu faço transporte para a jornada deles e eu e ela dividimos o ganho. Então, você está me dizendo que a oráculo tem intuição divina sobre de onde os peregrinos virão? Porra, nunca! Ela pergunta aos fiéis sobre a movimentação nos portos e depois me fala. Só. Você tem negócios na Fórcida? Tenho negócios por tudo. E agora, o negócio é onde está o meu navio. Onde está o Dente de Tubarão? Eu não estaria nessa porra de lugar se soubesse. Vou tentar de novo. Onde a tripulação devia estar? Eu me despedi da minha garota Geek. Peregrinos encalham nas águas rasas aqui e a gente meio que ajuda. Ah, sua garota? Sim, melhor ajudante que já tive e mais. Olha, acho meu navio e a Geek, pode ser? Eu pago. Descobrirei o que aconteceu e os trarei de volta. Você sabe onde eles podem ter ido? A costa sudeste sempre rende bem. Tem uma enseada lá para emboscar peregrinos ricos e perdidos. Você é um pirata. E daí se eu for, porra?
Sou a pirata que tá te pagando. Mas bom, não sou pirata sempre. É meio que um passatempo. Um passatempo? A tripulação não se amotinou e desapareceu? Não com minha geek no leme. E eles nem receberam a parte deles da última viagem. Eles não iriam embora sem receber. Descreva a geek. Ela é linda. É, sim. Ela beija como o verão. A primeira vez que eu a vi, eu queria devorar ela todinha. Isso não ajuda. Tá, tá. Ela tem cabelos negros e um bracelete precioso que dei pra ela. Não sai do braço dela. Vou achá-los e trazê-los aqui assim que puder.